Olá! Seja bem-vindo ao canal Animais da Roça, o canal da bicharada. No vídeo de hoje traremos curiosidades sobre os gatos. Fique até o final do vídeo. Eu preparei uma surpresa bônus para você. Você sabia que quando os gatinhos são castrados, há a tendência é que eles fiquem gordinhos, atingindo até a obesidade em alguns casos? Isso porque a castração modifica o metabolismo, por isso é importante que o gatinho receba uma alimentação balanceada para evitar que atinja a obesidade. Os gatinhos possuem uma forma diferente de demonstrar afeto, por isso, é comum dizer que os gatos são traiçoeiros. Porque ao mesmo tempo que ele te lambe para fazer carinho, é comum ele dar uma mordidinha de leve logo depois. Mas isso não é uma agressão, mas sim a forma que ele tem de demonstrar afeto pelo tutor, ou por quem está oferecendo carinho para ele. No meio felino, os gatos pretos têm mais sorte que seus amiguinhos de outras colorações. Segundo uma pesquisa sobre gatos realizada pelo Instituto Nacional de Saúde dos Estados Unidos, onde o estudo explica que a coloração escura dos gatos pretos seriam responsáveis por torná-los imunes ao vírus do HIV felino. Gostou do nosso conteúdo? Agora que você aprendeu um pouco sobre os gatinhos, compartilhe esse vídeo para alcançar mais pessoas. E não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. No primeiro comentário fixado tem um bônus especial para você. Aproveite!